Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Diário Plenalto e o vídeo de hoje é muito especial. Hoje, desafio ao sub. É isso aí, meu querido Rafa, o Real Nicobolas está aqui comigo ao vivo. Estou gravando esse vídeo domingo na twitch.tv/diarioplaninauta. Se você não quiser perder uma live, não quiser curtir, né, essas lives maravilhosas que a gente tem feito de segunda a sexta a partir das 9:30 da manhã, siga todas as redes sociais aqui do canal, siga lá a gente no canal twitch.tv/diarioplaninauta e não perca, porque é diversão ilimitada. Estou aqui com meu querido camarada Rafa, o Real Nicobolas, nosso subscriber, apoiador do canal, uma pessoa maravilhosa, e nós vamos jogar uma partida contra ele, sim, uma partida onde a gente escolheu aqui um deckzinho meio que aleatório, o Bunt, Bunt Brincadeira é o nome do deck, não é deck importado, o nome do deck é Bunt Brincadeira, e é um deck que ele é meio carinho pra se montar, né? tem bastante carta rara e tal, mítica, mas é um deck que, graças a Deus, não sei como eu consegui montar. Na verdade, a lista original que eu peguei dele tinha 4 Cavaleiros de Outono, eu não tinha 4, só tenho 2, aí eu botei 2 Príncipe Encantado, mas é uma lista que eu acho que você aí em casa pode desenrolar essa lista da melhor forma possível com o que você curtir, né? A proposta que seja melhor pra você. Vou jogar com esse deck, nunca joguei com esse deck, vou testar, me parece ser um deck divertidíssimo de jogar e vamos ver se dá certo. É com ele que eu vou jogar agora, já aceitei o desafio, vamos jogar contra o Rafa Nicobolas. E aquilo, não tem choro, não tem vela. Se a gente ganhar, é lindo. Se a gente perder, é lindo também. Esse vídeo vai pro YouTube de qualquer jeito. Manda o desafio aí, ó. Ó, vocês estão vendo aqui, o chat está ativado. O Batata Voador acabou de resgatar Pistola Points aqui no canal. Você ganha Pistola Points assistindo. Só de assistir você já ganha. E aí, ganhando os Pistola Points, o que, que vocês ganham? Vocês podem resgatar. E o Batata acabou de resgatar 1.200 Pistola Points para adicionar a gente aqui no Arena. Eu jogo primeiro, vou manter essas 7 mãos. Tô com uma curva de mana bem interessante, né? Consigo fazer o Druida na 2, já o Recifinho na 3. Vamos lá, vamos ver o que, que o Rafa tem aí a nos apresentar. Diz ele que é um deck, groselha. Não sei, não sei. Será que eu acredito no Rafa? Ou será que eu não acredito no Rafa? Ainda levei 2 boosters. Que isso, só sucesso. Olha aí, ó. Danilo Guedes está aqui no chat comigo. Ele está falando que ele comprou lá na Bazar de Bagdá. Ele fez uma compra essa semana com o código especial de desconto aqui do Diário Plenalto para apoiadores. Então, se você é sub do canal na Twitch, se você é padrinho do canal, também, você consegue um código aí especialíssimo, pra comprar na Bazar de Bagdá com 5% de desconto. E o Danilo falou que comprou, montou um RDW, da Red Deck Wings, falou que saiu baratinho, ainda levou 2 boosters de Modern, espero que ele tenha sorte. E, obviamente, ainda vai ganhar brinde do canal, porque é assim, comprou código de desconto, é apoiador do canal, leva brinde. Vamos lá, o Rafa, será que ele tá jogando de Mono Blue? Será que é Mono Blue Taça? Eu sei que o Rafa, ele tem um deck de Taça Commander Mono Blue muito mau caráter. Como diria meu amigo Charlão, muito mau caráter. Então eu quero ver aí qual é a vibe desse deck aí do Rafa, que tem um nome maravilhoso, né? Escultor de Mente. Vamos ver o que, que ele tá jogando aí. Aparece o Mono Blue, deixou 2 no topo, então parece que agradou, hein? Será? Será que agradou? Acho que agradou, hein? Eu não vou perder mais vida, né? Já vou fazer o recifinho. Vou olhar no topo. Se for terreno, eu boto na mesa. Se não for, eu compro. Vou botar virado porque eu não quero tomar dano. E já tô rampando o que sei, né? O negócio aqui é torcer pra vir alguma outra coisa mais relevante, né? Das cartas de mid, late game. Rapaz, Alírio Reflexivo. Não, errei tudo, né? Alírio Extasiado. E ele gera um token reflexo. Alírio Reflexivo. De onde que eu tirei isso, mano? Ó, uma carta que eu gosto muito de jogar com ela no draft. É uma carta muito forte no limitado. Ele entra com a primeira virado e ele não desvira enquanto você controlar o reflexo dele, que é uma ficha que ele faz quando entra em campo de batalha. Só que, pelo que eu sei, se esse menino aí tá jogando do que eu imagino que ele esteja jogando, esse safadinho, deixa eu ver se eu consigo fazer. Eu consigo fazer 1, 2, 3, 1, 2, eu consigo fazer 2 cartas de 6 manas aqui agora.
Então acho que eu posso fazer o. Eu acho que eu posso fazer o Príncipe Encantado. Eu vou dar Vidência 2, eu acho. Ou não? Porque eu posso fazer o Príncipe Encantado, Vidência 2 e depois o Mais de Guarda comprando carta. Ou posso fazer o Mais de Guarda primeiro e depois o Príncipe exilando para comprar duas cartas. Acho que é mais interessante, né? Então vamos lá, vamos fazer o Mais de Guarda. Calma aí, só deixa eu só cancelar, né? Cancelar porque se eu fizer assim eu vou fazer besteira. Então vamos fazer assim como Deus manda. E assim, ó. Assim também não dá, né, Thiago? Porque aí você pagou a mana que sabe, né? Pronto, agora você consegue fazer, né? Então você vai fazer o Mais de Guarda, vai entrar, vou ganhar 3 de vida, vou comprar uma carta. Comprei a carta maravilhosa, né? Só que não. Vou fazer o menino príncipe encantado. Vou exilar o Mais de Guarda. E aí, amigos? Aí, amigos! É glu-glu e é glu-glu e é. Sem atacante, que esse bicho ali. Vamos lá ganhar mais 3 de vida e comprar mais uma carta. Aí a gente compra o que a gente sabe, né? Sempre. Salve, salve, Santana Johnny, maravilhoso. Um beijo no seu coração. Estamos aqui ao vivo, domingueira, gravando o vídeo pro YouTube. Então, a galera do YouTube, galera aqui do chat, tá ao vivo com a gente aqui, acompanhando essa jogatina maravilhosa. Estou aqui contra o meu querido Rafa, o Real Nicobolas, ou Escultor de Mentes, né? Jogando uma partida maravilhosa entre Bant Brincadeira versus um Mono Blue, provavelmente Mono Blue traça, não, Thiago. Traça outra coisa, Thiago. Mono Blue taça mau caráter e não encontrou. Meu amigo, não encontrou. E aí vai ficar um pouquinho fácil pra mim, hein, Rafa? Vai ficar um pouquinho fácil, hein? Ficou tranquilo. Tá favorável. Vamos fazer o Recifinho, vamos ver o que a gente encontra, né? Pelo amor de Deus, não quero mais terrenos. Já tô bem de terrenos. Esse menino aqui também, se ele fizer uma taça na volta, esse menino. Eita, nós! Que devolveu, que devolveu. Recifinho. Será que ele tem counter nesse deck? Monoblue sem counter é um tanto quanto assim. Estranho, diferente, né? Diferenciado. Mamãe! Gostei, gostei. Gostei, gostei, gostei demais. Só que eu consigo fazer um, dois. Olha, por uma mana branca a gente não consegue fazer ele, né? Senão a gente conseguiria fazer ele agora. Ia tomar um counter, ia tomar um counter, eu sei. Mas, vamos lá. Vou bater só com mais de guarda no alto, voando, maravilhoso. Se ele estourar isso aqui pra fazer uma vidência agora. Aí o negócio vai ficar interessantíssimo. Não quero bater com o príncipe, né? Porque esse príncipe aqui, pra mim, vivo, ele é melhor do que morto. Se eu encontrar uma taça aqui agora. Olha, se eu tivesse uma mana branca! Ai, menino, menino! Eu faria esse cavaleiro aqui, ó. Delicioso. Destruindo esse Alírio aqui. Cavaleiro, quando ele entra em campo de batalha, destrua até uma permanente alvo que não seja terreno. Controlador coloca uma ficha Golem, né? 2/2. Vamos lá. Eu vou fazer o Recifim. Recifim. Né, que ele devolveu pra minha mão. Ok. Aí, realizar a ação. Olha quanta vantagem, galera. Deixa eu pensar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, não quero não. Já tô com muito terreno. Pronto. E aí eu consigo fazer mais qualquer mágica de custo 2, mas como não tem nada que eu queria fazer de custo 2, eu só vou fazer aqui virado e passar o jogo. Vamos lá que tá dando bom pra gente. Talvez o Rafa tenha dado uma zicada. Será que o Rafa tá dando, deu uma zicada? Eu quero ver mais desse deck, Rafa. Eu quero ver mais desse deck. Esse deck parece ser muito interessante. O problema pro Rafa, com essa carta aqui, que é uma carta que atrasa muito o jogo, é que todas as minhas criaturas, elas têm a vantagem de ter o Enter the Battlefield, né? O quando entra em campo de batalha, faz alguma coisa. Então, se ele voltar o Mais de Guarda, o Recife, o Príncipe, todas elas me dão muita vantagem, entendeu? Eita, duplicata de centelha. Ok. Olha. Ele copiou o reflexo, rapaz! Rapaz, ele tá tentando se precaver, né? Se precaver ao máximo, ser uma criatura. Então eu posso fazer o meu amigo cavaleiro. Se bem que o cavaleiro agora não vai fazer muita coisa também, né? Eu não consigo fazer dois cavaleiros, infelizmente. Ou posso fazer esse aqui? Olha, vou aproveitar que ele tá todo virado. Olha, eu posso fazer os dois cavaleiros. Então vamos. Vamos no cavaleiro azul. Vamos no cavaleiro branco, amigos. Ó.
Ponderei pro campo de batalha. Ah, eu podia ter trigado ao contrário. Ok. Eu podia ter trigado primeiro a vidência de... A vidência? Não, a compra dele, né? Enfim, não sei. Agora eu compro 3 e aí eu coloco 2 cards do Ensangrimório ordenado para ser a próxima etapa. O ordenamento... Ah, tá. O ordenamento vai ser a próxima etapa. Eu vou deixar esse Neoformar aqui agora porque eu vou chamar a taça. Só que a taça é custo 4, né? Eu tenho que matar uma bicha de custo 3. Recife vai ser... Se trocasse a ordem. É, boa tarde, Butchui. Como é que você tá? Live domingão, amigo. Domingão de live. Eu vou botar no topo... Terreno. Os dois pro topo. Ok, tanto faz. Porque agora eu vou fazer o Neoformar. Pagando automaticamente. Vou sacrificar o Recife. Aí o negócio vai ficar meio bizonho aqui, hein? Que aí eu vou buscar quem? Ah! Taça, brincadeira! Brincadeira de criança. Como é bom. Como é bom. Vou fazer outro Recife, que aí a gente vai... Trigar habilidades atrás de habilidades aqui, ó. Compramos uma cartinha. Aí tu brincou, né, Deck? Aí tu brincou demais, né, Deck? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou bater só com mais de garda. Vamos ver o que vai rolar aí agora, né? O que eu faço? A taça, né? Vai vindo mais de garda. Se bem que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O mais de garda entrando, eu vou comprar uma carta. Eu vou ter que descartar a carta. Eu vou fazer o Recife, porque se eu revelar terreno, eu boto na mesa, né? Vamos ver. Ó, realização, entra virado. Realização e entra virado. Meu Deus, eu... Nossa, esse foi o valor do valor do valor do valor, hein? Olha aí, hein, agora. Que nos espera esse deck do Rafa agora? Eu só sei que o assistente que tem tensões vai entrar na... Gente! Eu fui trollado. Meu Deus do céu. Por essa eu não esperava. Eu vou até mandar o ops. Porque meus friends. Cara, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou fazer esse monte de bicho de Recife, tá ligado? E vou torcer pra... vir um monte de terreno, né? Vamos lá. Ai, Jesus amado. Eu toquei. Vamos... Ai, fica aí. Outro Recife. Vamos lá. Terreno. Opa, realização. Concluído. E aí, vamos lá. Cadê o custo 2? Esse aqui, ó. Calma aí, vai sobrar 3 manas, né? 3 manas eu faço o quê com 3 manas? Ou é melhor fazer 1, 2, 3, 4. Meu Deus do céu! Quantas cartas no deck? Temos 30 cartas ainda no deck. É, isso aí é perigoso, né? Meu Deus, pensando. Eu tenho... Você traga de... 8 cards! 1, 2... Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Eu tenho 15 cartas na minha mão. Putz grilo, só falando assim. Eu posso fazer esse cavaleiro aqui, comprar 3 e botar de volta no topo, né? Sei lá. Enfim, eu não sei. Jogadores, me ajuda, jogadores. Eu acho que eu posso fazer 1, 2, 3, 4. Eu posso fazer o druida. E outra druida ali. Sei lá, gente. Tô doidaço já. Realizar ação. Ah, moleque! Dei muita cagada agora. Muita cagada. Ok, vamos descartar. 1, 2. Meu Deus do céu. Quantos que eu tenho que descartar? 1, 2. 3. 4. Ai, Jesus amado. 4. É isso? Tenho que descartar mais. 6 cartas, tá? 6 cartas. Ai, Jesus amado. 6 cartas é muita carta. Me ajuda, Deus. Me ajuda, Jesus. E agora, gente? E agora?
acho que eu vou descartar um cavaleiro desse, talvez. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, cara, eu vou descartar uma taça. Eu acho que eu poderia ter descartado outra cavaleira, né? Enfim. Jesus, o jogo que eu achei que estava nas minhas mãos, amigos, está indo pro Be Ah, mentira, Ai, eu não acredito que o Rafa tá fazendo isso comigo. Eu não sei. Onde que tá a carta de Ande Limite? Não sei. Ai, Jesus. A sorte que ele tem três cartas na mão. Tem três, ó. Tem cinco cartas na mão e três eu sei o que fazem, né? Então assim, né? Vamos ver o que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar. Ai, Deus, não vai comprar muita carta, mano. Ai, Jesus! Eu botei um negócio aqui pra parar. Por quê, Arena? Por quê, Arena? A troco de nada, né? Mano. Como é que eu faço? Vou buscar um terreninho. Terreninho. Vou buscar outro terreninho. Outro terreninho. E aí eu venho desse menininho. Não, tá maluco? Eu tô com 25 cartas só, ele vai me matar no mil. Vou morrer de mil. Vou morrer de saudade. Não, não vai embora. Vou sacanear ele, hein? Como sacanear? Você quer ficar voltando minhas criaturas? É? É isso? Você quer ficar voltando minhas criaturas? Então vamos lá. Volta minhas criaturas. Volta minhas criaturas, ô Rafa. O que ele vai fazer? Vai virar pra gerar mana. Ih, deixou entrar! Deixou sonhar! Um, dois, três, quatro. O que eu faço com quatro de mana? Quatro de mana eu faço a taça, brincadeira. Faço a taça, brincadeira. E aí eu vou pagar dois de vida aqui. Vou pra taça, brincadeira. Ih, eu tinha cinco de mana. Esqueci disso. Pou! Taça, brincadeira. Agente da traição. Saio de campo e vai voltar de campo. E eu vou roubar outro santuário. E no início da minha matança, se eu encontrar três ou mais permanentes, a compra três. Ah, não é ganho o jogo? Caralho, acho que era ganho o jogo. Que merda. Eu não quero comprar card, não! Eu não quero comprar card, não! Mas deixar ele sem terreno é bom. Vou roubar todos os terrenos dele. Caguei! Eu vou perder. Caraca, mano! Não é possível! Para, Rafael, de comprar isso! Para de comprar Santuário Místico, palhaço! Meu Deus! Meu Deus! 24 cartas, eu vou perder, eu vou morrer! Eu vou morrer! Olha. Quem tá assistindo aí no YouTube, esse é um ótimo deck para pessoas que sabem ter controle na sua vida, sabem o que estão fazendo. Entendeu? Caralho, só pode ser brincadeira, Rafa. Só pode ser brincadeira, Rafa. Mano, não é possível, velho, que ele vai me ganhar assim mesmo, voltando o bagulho pra minha mão e eu não conseguindo atacar ele. Sério isso, gente. Gente, sério isso. Quero nem saber. Só não posso comprar mais carta agora. Marcador. Ah, não entendi. Não! Para de comprar, maldito! Pronto, agora tu não me dá mais essa porra. Descartar, vou descartar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Tchau. Meu Deus, eu vou perder. Ah, vou perder de mil, velho. Ah, ele não consegue fazer isso. Vou roubar todos. Mano, não, na moral, não acredito que eu. Caraca, eu não sei se eu vou conseguir ganhar esse jogo, sério.
Eu tenho poucos turnos pra ganhar esse jogo, mas o jogo está muito engraçado. O que ele tá fazendo? Ah, tá, beleza. Voltou a taça, ok. Pra me atrasar. É isso, beleza. Mas não vai adiantar muito, né, Rafa? Porque essa taça vai entrar de novo. Sem choro nem vela. Bota pro fundo. E aí eu vim de taça brincadeira. Você vai perder os terrenos. Vou fazer o Cavaleiro dos Vendavais. Vou comprar cacetão. E vou botar no topo de volta. Incluído. Jesus amado, amadinho, amadinho. Vou fazer uma gente de tensões e roubar seu espelhinho. E aí vou te bater com tudinho, com tudinho, com tudinho. Eu acho que eu vou ganhar, hein? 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 Mano, tem que descartar quantos cards? Um só? Ah, tá safe. Eu tenho 15 cartas no topo do Grimório. E eu tenho 35 ilhas do Rafa. Mano, olha esse jogo. Uso o Neoform no agente pra matar ele. Não, tá maluco? Quero roubar todas as ilhas dele. Esse jogo pra mim só acaba quando eu roubar todas as ilhas do Rafa. Na moral, ó. Ainda tem mais... Pô, tem muito turno ainda. Olha que lindo. E aí é GG, né, time? Pou, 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 pou! Gente, que jogo! Que jogo maravilhoso! É isso, galera! Muito obrigado, Rafa, pelo jogo. Foi hilário, foi sensacional. Que deck chato esse teu deck de ficar voltando carta pra mão. Imagino que ele tem um potencial muito maior, né? Se vocês quiserem aí, galera que tá assistindo no YouTube, quiserem a decklist do Rafa, deixem nos comentários que o Rafa pode passar a lista do deck dele pra vocês, beleza? E espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem ver mais vídeos como esse no canal, primeiramente, não deixem de seguir a gente lá na twitch.tv/diarioplaninauta, onde a gente faz live de segunda a sexta, a partir das 9:30 da manhã. E, obviamente, seguir e se inscrever aqui no nosso canal para acompanhar mais vídeos como esse. Se curtiram, deixa o like. Se curtiram muito, compartilhem com seus amigos, suas amigas. E se quiserem falar alguma coisa aí para mim, para o Rafa ou para qualquer outra pessoa do mundo, deixem aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu! Esse vídeo está sendo produzido com o apoio dos padrinhos e madrinhas do canal. Apoie o canal também, ajude-nos a trazer um conteúdo cada vez melhor para a comunidade de Magic no Brasil. E de quebra, ainda ganhe diversas recompensas. Confira todos os detalhes em www.padrim.com.br/diarioplaninauta.